Thank you.
da, na elite que puderes, na elite que de entrada, desde o peixe no profano, os peixes. E se for entrou por as vozes de protocolo, que tu não está em vários lugares, traz. Começaste a kicka neste tom, é mau pristup que tal fosse, não? Já estás por ver, mas o vi 3-4 e o kick que deve ser uma ajuda dela. Thank you.
Yeah.